Bom, olá pessoal, bem-vindos The Hobbies, de Manada, esse likezinho, esse joinha aqui. Bem-vindo, sei que tá procurando conteúdo do Warframe pelo Google, pelo YouTube, ou sei lá, pelo Yahoo, sei lá pra onde você tá procurando conteúdo e achou meu canal? Se inscreve no sininho, aperta o sininho, se inscreve no canal. Aqui uma série chamada Baby Frame, cara, e tamo no episódio 105. Bom, vocês acompanharam isso, foi como foi a saga lá do vídeo anterior, lá, de capturando os Kuvalich. E agora a gente vai refinar algo interessante. E agora sobre as lentes da Lua, lente de Eidolon. Vamos fazer um tour e vocês entenderem definitivamente o que são as lentes e para que serve. Seguinte, primeira coisa, o que são essas lentes? Eu vou clicar aqui na minha forja e vamos escrever lente aqui, ó. Lente. Oxe, tem uma arma aqui, tá? Tirando isso aqui, tem as lentes aqui, tá, gente? Para que servem essas lentes? Tá, vamos lá. Essas lentes, elas vão te dar a. Quando você vai, digamos, upar o foco, que a gente fala assim, quando você está fazendo a missão, aparece um símbolozinho amarelo, você pega e vai no finalzinho te dar um foco, né, uma pontuação. Se você instalar essas lentes aqui, você precisa instalar uma lente dessa, mais, pelo menos uma simples, tá? Uma lente simples, essas aqui são as lentes superiores, tá? Pode perceber aqui, vamos pegar uma lente Xenurik, tá vendo? Uma lente superior. Vou até marcar aqui pra vocês verem. Tem uma lente normal, uma superior, uma de Eidolon e uma lente Lua. São quatro lentes. A lente normal, ela te dá uma. Ela pega seu foco e faz multiplica por 1,25. A lente superior é por 1,75. A lente Lua. Desculpa, a lente Eidolon. Deixa eu ver se tem alguma Eidolon. Deixa eu ver se eu tenho aqui uma lente Eidolon. Aqui, ó. A lente Eidolon, 2,25, tá? E a lente Lua é 3,25 a multiplicação. Mas o que é isso de estar falando de 1,25 e tal? Seguinte, deixa eu aqui, ó. Vamos aqui, vou apertar ESC. Vamos falar com o operador. Vamos lá. Aqui temos, tá vendo? Ó, foco, limite diário. Você começa com 350 mil, certo? Se eu for fazer uma missão, digamos que eu fiz uma missão lá no santuário, que eu faço até a Horda 8. Eu pego lá em média 60, 70 mil de foco, tá? Se eu instalar essas lentes, em vez de pegar 60, 70, eu posso pegar 100, 120, 150, numa única missão. Quer dizer, você consegue aumentar, usar, pegar todos os limites de foco diário de uma única só vez, assim, de fazer uma missão ou duas, tá? E no caso, assim, presta bem atenção aqui, ó. Tá vendo? Eu já fiz um vídeo sobre isso aqui, tá? Digamos que eu queira priorizar uma escola, tá? Vamos priorizar uma escola. Vamos pegar uma escola que eu tenho pouco ponto. Ó, tá vendo aqui, ó? Deixa eu ver assim, ó. Que assim, eu acho melhor, pra quem tá iniciando, upar uma escola por vez. Lembra que eu falei pra vocês, tá? Eu tô com um hábito que, na outra conta, eu subi assim com o mesmo tempo. Então eu costumei fazer dessa maneira. Então eu não consigo ver uma escola subir demais, subir. Porque assim, isso aqui, gente, vai muito ponto de foco, tá vendo? Vai milhões aqui, tá? Vai milhões mesmo, falando sério, vai milhões de pontos, tá? Então imagina, você pega 350 mil, em 10 dias são 3 milhões e meio. Eu acho que 3 milhões e meio você não upa uma semana, 10 dias uma escola. Eu acho que não. Eu não sei quantos pontos vão aqui, tá, gente? Mas vai muito ponto. Porque além de você subir, você tem que pegar uma reserva aqui, tem umas coisinhas chatas, você vai conhecer no vídeo anterior. Tá, mas você vai ver. Depois eu refaço isso aqui, um outro vídeo antes de terminar o Baby Frame, eu mostro quanto mais ponto eu peguei aqui, tá? Mas como que você aumenta os pontos? Seguinte, vamos lá. Eu saio daqui, vou lá em equipamentos, vou em arsenal. E vou trocar meu personagem, tá? Lembra? Eu prefiro fazer upar o foco numa missão chamada Santuário. Santuário Elite, tá? Então vamos pegar o meu personagem principal, esse personagem, gente. A minha Sarin. Tá? É o personagem que eu mais gosto de fazer santuário, é onde eu prefiro zerar o foco. O que eu vou fazer? Eu posso instalar nela, eu poderia instalar nela a melhor lente, tá? Que é a lente lá da Lua. Só que assim, só que acontece, como eu quero upar 5 escolas ao mesmo tempo, eu prefiro instalar aquela lente numa arma que eu sei que eu vou bater bastante. Então no caso da Sarin, eu vou usar muito essa melee, tá? Eu vou construir, pra vocês terem ideia, 5 alvos diferentes. No meu caso, isso aqui, tá, gente? Eu prefiro que você instale uma lente num outro Warframe, tá? Mas se você quiser seguir esse meu exemplo, também é bom. Porque assim, com 5 alvos que eu vou construir,
Eu vou pôr 5 lentes diferentes. Eu vou pôr esses lentes Zenurik, Madurai, Vazarin, Naramon, Nairu, certo? Em cada Zal. Se eu quiser upar uma outra escola, o que eu faço? Eu troco a lente. Opa, desculpa, eu troco a Zal. Porque imagina você ter que criar a lente lua, para depois, se você põe no personagem, você teria que substituir ela, que é colocar uma lente lua por cima. Aí você perderia aquela lente lua. Se eu colocar na arma, fica mais fácil. Vocês entenderam? Mais ou menos, né? Eu vou explicar na prática isso aqui. Seguinte, vamos lá. Vamos voltar lá pra minha forge. Vamos lá. Agora vocês vão começar a entender. Vai começar a clarear a mente de vocês. Lente. Não, na verdade, vou fazer o seguinte. Vou apertar ESC aqui, ó. ESC, equipamentos, inventário. Vamos colocar lente aqui, ó, no meu inventário. Lente. Vamos lá. Aqui fica mais fácil vocês entenderem aqui. Lembra, gente? Quando você faz as missõezinhas caçadas, você ganha uma lente. Vamos pegar uma lente normal. Olha lá, lente normal você vai ganhar, certo? Que ela, a lente normal é converte, olha lá, converte 1.25 do excesso de afinidade para foco na arte Vazarin, tá? Aí eu tenho o Nairu, tá? Olha lá, tenho o Zenurik, tenho o Naramon e tenho 1, 2, 3, 4 e a Madurai, certo? São lentes comuns, lente comum, certo? Da, depois da comum, você tem a superior. Só que a superior, olha aqui, gente, ó. Olha o que ela faz, ó, tá? Ela, pra construir, ela precisa de uma forma e precisa de 4 lentes normais, tá? Se for ser uma lente superior no Nairu, vai pegar 4 lentes do Nairu, tá? Então você já gasta pra construir, certo? E aí, se for uma lente, aí assim, a lente de Eidolon, tá? Você vai ter que farmar isso aqui, essa lente lá, em Setos, num mapa específico, que eu já fiz, mostrei pra vocês, tá? Vocês sabem onde que é, lá em, vai lá em Setos, na, se não me engano, na última missão de Setos, lá com o Onco Kill, caramba, qual é aquele cara lá? Vamos lá mostrar pra vocês, vai. Vou ficar, não, onde eu farmo essa lente? Vamos lá, vai. Vai ficar um pouquinho mais longo o vídeo, mas vale a pena, né? Seguinte, a lente, vou mostrar as lentes por parte, vamos lá, aqui é muita coisa. E eu prefiro não editar o vídeo, porque senão se eu editar, vai pular esse processo. Vem aqui na terra, pra entender aonde você pega. Você vai pegar duas lentes, a lente comum e a Eidolon, tá? Você pega na terra. Pode comprar platina? Pode, mas você dá pra você farmar. Economiza platina. Mas se tiver platina sobrando, é, né? Mas como eu estou pobre, não estou mais tão pobre, já consegui. Ó, vou apertar ESC aqui. Viagem rápida. E vamos lá com Conzo, é o Mr. Conzo. Caçadinhas. Vamos lá. O que temos aqui nas caçadinhas, tá? Aqui não dropa nada interessante, nada interessante. E aqui começa a vir as lentes, ó. Se eu clicar aqui, ó. Na uma das recompensas pode vir a lente madurar. Isso vai virando, tá, gente? Vamos lá. Opa, saiu aqui. Vamos ver isso aqui, ó. Nessa aqui já vem de lente um Nairu e Madurai, tá vendo? Nessa outra caçadinha aqui, aí sim vem a lente de Eidolon. Mas é um drop raro, né, gente? Então, não é sempre que vem. Mas é aqui que você vai dropar as duas lentes, certo? Bom, agora vamos falar sobre a outra lente. Deixa eu sair daqui e voltar lá pro meu orbital. Tem uma lente, que é a lente superior, você compra por crédito, tá? É 200 mil créditos, se não me engano. Acho que 200 mil de crédito. Vamos lá. Você vai vir aqui no mercado. Esses negócios. Um amigo meu pergunta, mas o que tá acontecendo na minha tela? Não, isso aí é um negócio do detalhe do jogo. Vem aqui no mercado e vamos escrever lente novamente. Aqui, ó. Lente, tá vendo? Lente de Eidolon. Pode até comprar, ó. Mas é 80 platina. Ó, lente superior, tá vendo? Lente superior aqui, ó. Olha lá. Se você clicar aqui, ó, você vai comprar por crédito, né? Então você pode vir aqui, ó, e comprar, ó. Vou comprar mais uma, vai. Só pra. Beleza? Comprei aqui, ó. Vai tirar do meu crédito. Beleza? Eu não vou comprar com platina, porque eu prefiro comprar muito espaço. Gente, como que eu tenho bastante platina agora? Porque eu tô fazendo umas missões lá no Santuário Elite. Acabei de vender uma Lato Vandal, Brato Vandal, por 340 platina, acho que foi que eu vendi pro cara. E aí eu consigo comprar o quê? Espaço pro meu Warframe, né? Que pra mim é mais importante, né? Eu ter o quê? Opa! Equipamentos, inventários, né? Pra mim, assim, ó. Tá aqui, ó. Tá vendo? Espaço do Warframe, tá vendo? É o que eu acho que falta, só isso aqui pra poder completar aqui. Falta mais uns 9 pro Warframe, beleza? E agora sim, aqui, aproveitando que eu tô aqui na navegação, tá? Onde eu tô upando o Santuário Elite aqui, ó. Vamos lá. Aqui que eu tô upando, certo? Lembra, ó, eu não tenho nenhum bônus, tá, gente? Ó, se eu vim aqui, ó, nenhum bônus, tá vendo? Ok? Agora vamos acompanhar comigo aonde eu vou instalar. Eu tenho uma lente superior. Vamos lá, lentes.
lentes. Aí que vale a pena você anotar papel e caneta, gente, para não fazer besteira. Vamos lá. Seguinte, temos a lente, ó. Porque até aí eu vou marcar aqui, ó. Temos uma Madurai. Temos lente Unairu. Temos Narmon. Temos uma lente também Vazarin. Certo? Vazarin. E temos uma Zenurik. Certo? Temos 5 tipos de lentes. Lembra? Eu vou para 5 escolas ao mesmo tempo, tá? O que, que eu vou fazer? Lembre-se. Eu tenho uma lente Lua. Então o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó. Certo? Essa arma aqui, tá? Certo? Vou aprimorar ela. Então, no meu caso, tá, gente? Você pode colocar isso também em qualquer outro lugar. Eu quero colocar a lente Lua nessa arma, nessa ZAL. Tá? Eu vou vir aqui em ações. Olha lá. Eu tenho instalado uma lente Madurai, tá? Que me dá 1,25 de... Me converte 1,25. Eu vou substituir a lente. E eu vou para pegar a lente Lua. Vamos pegar a lente superior, Nairu. Olha lá, lente Lua. Lembra? Lente Lua, tá aqui, ó. Lente superior. Opa, não, cadê? Lente Lua. Eu tenho 4 símbolos. Não sei como é, vou marcar aqui, ó. Lente Lua, o Nairu, certo? E eu vou trocar de classe, ó. Vou clicar aqui, ó. Olha lá. Tem certeza que deseja instalar a lente Lua, o Nairu? A lente instalada atualmente será destruída. Ok, é isso mesmo que eu quero. Certo? Agora se eu vim aqui, ó, nas minhas ações. Olha lá. Tá? Então na minha ZAL, eu vou marcar aqui, ó. A lente Unairu. Aqui, ó. Lente Unairu. Eu coloquei na ZAL. Certo? Beleza. Agora vamos lá. Deixa eu ver qual escola que eu gostaria de usar. Assim. A lente que eu colocar aqui na minha Sarin vai upar muito mais rápido do que da ZAL. Porque, mas assim, porque eu tô upando a escola ao mesmo tempo, tá, gente? Se você quiser. É, colocar no seu Warframe, beleza. Eu prefiro fazer dessa maneira. Se quiser upar muito rápido, você põe aquela lente Lua no Nassarin. Só upar Mega Blaster rápido. Uma escola, tá? Agora vamos aqui, ó. Vamos aproveitar aqui, ó. Todas minhas armas aqui, elas estão com uma. Elas estão com. Ó, vem, ó, o Primor aqui, ó. Elas estão com lente. Nossa, tá vendo? Uma lente comum, tá? Vamos pegar aqui a minha. Essa aqui, ó. Lembra, eu já coloquei uma aí no Nairu. Narmon, se tiver. Aqui eu vou colocar uma lente de Eidolon. Ó, lente de Eidolon. Eu não tenho ainda. Pronto, tá vendo? Ó, já tem aqui, ó, lente de Eidolon. Narmon, certo? Ó, lembre, pra marcar, ó lá, gente, ó. Eu coloquei a Unairu nasal, certo? Então essa Narmon aqui, eu vou colocar ela onde, ó? Vou voltar aqui pra não fazer besteira, tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Na minha Celtra, tá? Vou colocar ações. Tá vendo? Vou tirar a lente Narmon da minha Celtra. E vou colocar uma lente Madurai. Pode ser Madurai também, né? Uma lente Madurai. Certo? Que eu já tenho ela. Vou substituir, ó. Ok. Certo? Bora. Então assim, se eu vim agora em ações. Olha lá. Tá vendo? 2.25. Então a Celtra eu coloquei Madurai. Ó. A Celtra. Tá? Opa. A Celtra eu coloquei aqui, ó. A Celtra Madurai. Vamos ver. Eu vou colocar uma Narmon na minha Acarius. Vamos lá. Vamos voltar aqui. Na minha Acarius. Eu vou ações. E vou colocar aqui, ó. Vou substituir. Vamos ver se eu tenho uma Narmon. Tem uma Narmon. Tá vendo, ó? Narmon. Certo? Madurai. Só pra não ficar. Vamos fazer besteira aqui, né? Vamos lá. Só pra não falar besteira aqui, ó. De novo, ZAL, aprimorar, ações, olha lá, ZAL, Unairu, certo? Tá aqui ZAL, Unairu, beleza, isso aí. Agora eu vou aqui na minha, a Celtra, aprimorar, ações, Madurai, ZAL. E então a Narmon, agora eu vou colocar uma Narmon aqui na minha, vamos lá, uma aprimorar, e vou pôr uma Narmon aqui, ações, uma Narmon. Narmon, beleza? Narmon. Olha, deixa eu instalar Narmon. Ok, certo? Sobrou o que? Sobrou a Zenurik e a Vazarin, certo? Vou voltar aqui. Voltar. O que eu vou fazer agora? No meu caso, eu vou preferir upar a Zenurik no meu, na minha
bichinho aqui, ó. Zenurik. Na minha salinha. Ações. Já tem uma Zenurik aqui, tá vendo? De 1.25. Deixa eu ver se tem uma outra Zenurik aqui. Olha lá. Mas eu não tenho uma lente de Eidolon, né? Não tenho. Mas também seria interessante. Pode ser essa aqui. Eu tenho uma lente superior. É, uma superior não vai ser tão ruim. Eu vou pôr uma superior aqui, ó. Eu vou aumentar a minha salinha, tá? Agora se eu vim aqui em ações, ó. Olha lá. Vou ir pra 1.75, tá vendo? Aí a Sarin. Tá? 1.75. O que acontece? Lembre, né? Eu tenho 5 lentes. Então o que vai acontecer agora? A lente Vazarin, por enquanto, eu vou fazer o quê? Eu vou construir depois uma lente Lua, Vazarin, certo? E vou colocar em uma outra Zal. E aí eu vou substituir a Vazarin, certo? Com isso, o que vai acontecer? Eu vou continuar lá, eu não vou trocar nem da Sarin, nem da Celta, nem da Karius. Vou manter assim. E aí eu vou ter 5 escolas diferentes e 5 armas Zals diferentes. Aí eu vou complementando, se eu achar que uma tá upando demais, eu ponho uma outra Zal. E assim eu vou tendo as 5 escolas upadas ao mesmo tempo. Vocês entenderam mais ou menos qual que é a matemática, né? É meio maluca, mas funciona, tá? O que, que eu tenho que fazer aqui, gente? Então lembra, eu tenho que pegar uma Vazarin, certo? Que tá faltando pra mim agora. Então eu vou ter que, ó, colocar a lente. Ó, eu tenho mais uma lente aqui, tá? Ah, detalhe, aonde que farma a lente Lua? Calma, antes de falar sobre isso aqui, é nessa missãozinha aqui, gente, ó. Aproveitando pra vocês, né? Pra onde Dan pegou essa lente Lua? Você vai vir aqui, ó. Na Lua, tá? Bem aqui na Terra, do lado temos a Lua. Você vai fazer essa missão aqui, ó. Não é essa. Pesadelo, não é. Interferência. É isso aqui, ó. Essa é a minha missão aqui, gente, tá? É aquela missãozinha que tem branco, aquela chavinha branco, vermelho, azul claro, escuro. E aí tem na rodada tem a chance de vir a lente lua, tá? Então aqui tem que farmar, então tem que farmar mais, tá? Beleza? O que, que eu vou fazer? Eu vou construir uma lente lua que eu já tenho aqui, né? Não tá pronta ainda, mas vou construir. Vamos lá, ó, lente novamente. Lembre, eu vou... Falta o quê? Falta pra mim a Vazarin, que não tá nos quatro, né? Então vamos lá, primeira coisa que eu tenho que fazer, Vazarin. Se eu fosse construir a lente lua, eu teria um Vazarin? Tenho um Vazarin. Tá vendo? Olha lá. O que eu fiz aqui agora? Eu não preciso mais, tá? Construir uma lente superior Vazarin, da superior fazer uma lente de Eidolon, e depois da lente de Eidolon construir uma lua. Porque eu já tenho uma Vazarin superior para construir. Então eu vou clicar aqui na lente de Eidolon, vou pegar a Vazarin, certo? E vou construir. O que vai acontecer? Certo? Daqui um dia vai ficar pronto a lente Vazarin. Mas sim, gente, não tenho pressa porque é o seguinte. Vamos lá, sai daqui. ESC. Operador. Vamos lá colocar em foco. Lembre, quando a minha Zenurik ou uma dessas escolas estiver no máximo, depois tudo... Vamos pegar a Zenurik. Quando a Zenurik estiver toda lotada aqui, de todos os pontos, no máximo, desvinculado, aí eu vejo assim, bom, não tenho mais, não preciso mais da Zenurik. Aí que eu faço o quê? Troco de Zal e ponho a lente da Vazarin. Beleza? Deu pra você entender mais ou menos isso, né? Agora vamos ver na prática o quanto vai dar de ponto, tá? Quem quiser ficar assistindo aqui, é uma boa, porque é o seguinte, gente, vamos lá. E aqui, ó, vamos lá. Olha só, gente, eu tô com 105 platinas. O que eu tinha? Eu tava com 0 platina ontem, não tava? Hoje fiquei com 340 platina e eu comprei algumas coisinhas pra mim, certo? Por que é importante estar com platina? Vamos lá. Vamos lá, que é bom tentar platina. Platina é a essência do jogo, tá? Seguinte, vamos lá. E eu preciso o quê? Vou apertar ESC aqui, né? Vamos lá em equipamentos, inventário. Eu tô numa Maestria 10, certo? Lembra que nesse Warframe, eu não vou, nessa conta, eu não vou fazer nenhum personagem Prime. Então eu acho que eu devo conseguir chegar nesse Warframe no level na Maestria 20, tá? Só que eu preciso de espaços, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu acho que faltam 10 frames pra mim. Mais ou menos isso, tá? Acho que vão faltar só 10. E aí, assim, eu já fico tranquilo com relação a isso, tá? Aí, armas, que aí vai começar a complicar mais pra frente, tá? Então, armas, eu vou estar comprando aqui os espaços, além que eu acabei de pegar uma no Cocuva, né? Então, aí eu vou ter que comprar mais espaço. E, assim, as platinas que eu tenho aqui, ó, vai servir o que pra mim? Vim aqui, ó, tá? E comprar espaço de arma, tá? Vamos lá, comprar um pouquinho mais de espaço de arma aqui. Mais uma vez, só pra vocês verem aqui, ó. Beleza? Essa platina tá bacaninha lá, tá?
Já pior que eu queria fazer, já tá de boa aqui, né? Algumas arminhas que eu vou estar construindo com o longo do tempo, se eu achar necessário. Vou construir mais umas duas AL. Tá? Não sei se vou construir mais algumas coisinhas. Deixa eu já estar de bom tamanho. Pra conta baby tá perfeita. Tá? Beleza? E seguinte. Como que eu consegui platina? Que eu estou vendendo poucos itens, tá? Equipamentos, inventário. Vamos lá. Latom. Ó, é o seguinte, ó. Mais uma parte dessa Latom que eu consegui já dá 140 platina, mais ou menos. E a Braton que eu vendi hoje, né? Vou ter que remar de novo. Braton. Isso aqui, ó. Eu vendi já, tá? Braton Vandal, tá, gente? Que vendi por 340 platina, tá? Então vamos acompanhar um pouquinho lá. Eu vou deixar a Esk aqui, ó. E vou deixar aqui, pra não atrapalhar muito. Vou deixar... Posso fazer sozinho, sozinho. Sarin tá voladona, Sarin. Sarin tá voladona, sozinho. Tá no santuário sozinho. Então vamos ver com relação aos pontos, tá? Vamos deixar aqui, estamos com tudo bonitinho, montadinho. Beleza, vamos lá. Sozinho, Sarin vai até o level 8. Sério, Dan? É. Deixa eu ver se... Opa, deixa eu ver se eu não tô com o cachorro aqui, né? Deixa eu ver só se eu não tô com a tchutchuquinha. Que eu tô aqui com a meu... Tá o Edis aqui, né? Bom, quem quiser acompanhar aqui, vamos acompanhar o foco. Aonde que eu formo o foco, gente? Aqui, ó. Vou clicar aqui, tá? Só em Massacre Santuário, tá? Vamos lá. Não tem ninguém jogando aqui, vou estar sozinho. Então eu não vai ter influência nenhuma de foco pra Sarin. E aí dá pra ter uma ideia de quanto vai farmar. Vai ser de 20, daqui pro final são 22 minutos e 30 segundos de vídeo, tá? Quem quiser, não, eu não vou editar, eu vou acompanhar aqui a Sarin boladona, tá? Tamo com as aulas que vocês já viram no vídeo. E tamo aqui no Baby Frame 105, tá? Vamos lá. Vamos ver quanto no final. Essa primeira leva aqui, não adianta nem a gente contar como nada, porque só vai sair pra upar a arma, tá? E aí eu vou estar atirando lá, vocês vão ver. É que o segundo mapa também é ruimzinho, né? Mas... E assim, a Sarin já tá com autonomia. Por que fala autonomia? Se você estiver jogando aqui jogo público, né? E vir alguém ou não, a Sarin já ela dá conta. A Sarin com essa Zal aqui, dá muita conta, entendeu? E assim, o que você tem que fazer no santuário pra upar, né? Você viu que eu coloquei na Karius uma... No Karius eu coloquei uma lente, na Celta uma lente. Então aqui, quando estiver matando os bichos, você pode estar assim, ó. Ataca com essa arma aqui, aperta o F, entendeu? Ataca com essa outra arma aqui, isso pra poder farmar foco, entendeu? Enquanto o veneno da Sarin estiver ativo lá, entendeu? E é muito bom, e ó, olha só, dá pra você perceber que, ó, né? Só subindo dando vermelho, bichinha. Meu, ela fica muito easy aqui, ó. A Sarin, ela domina o santuário. Pode falar qualquer outro personagem. Pode vir de Volt, Equinox, mas aqui você faz leve, sem se preocupar, é a Sarin, tá? O que você vai ter que fazer depois, gente? A conta Baby Frame, ela vai ter uma evolução muito grande. Eu devo passar uns 2 meses sem produzir vídeo de séries, tá? Nesses próximos 2 meses que tipo, eu vou estar fazendo conteúdo, uma frame normal, tá? Vocês vão perceber que não vai ter vídeo de Baby Frame. Mas a conta Baby Frame eu vou estar jogando. Por quê? Vou estar fazendo muito trio, muito Santuário Elite, tá? Upando os personagens, colocando forma no personagem. Quando eles aparecerem, aí vai vir a série, a nova série. Não é uma série high-tech, tá, gente? É uma série que vocês vão acompanhar. Só que assim, é uma série que vocês vão perceber que vai ter um intervalo de 2 meses entre uma e outra. Que é o tempo da evolução de uma conta. E essa conta vai estar com... Eu acho que quando eu voltar com ela... vai estar beirando aí uns 1000 horas, viu, gente? Vocês verem os próximos vídeos, né? Umas 1000 horas. Tá? Porque vai ser show. Aí eu vou trazer uns vídeos não, baby builds, né? Mas não tão build, não babies, tá? Mas vão ser builds com um reator e uma forma, tá? Olha, vamos já descer ali, ó. Que aí vai começar a valer o. Vai valer, ó. Vamos lá. E vou atacar primeiro com a Celtra, ó. Primeiro vou apertar um com a Sarin. Tá? Um aqui, ó. Tá? E vamos meter bala. E vou tocar a Celtra, ó. Tô com a Celta lá, batendo alguns bichos. Vou acertando com a Karius, né? Que é uma arma secundária. Ó, primeiro eu vou matar com a secundária, tá, gente? Pra vocês verem a diferença. É que esse mapa aqui não tem tanto bicho, tá? Mas aqui,
É muita pontuação de foco, tá? Vocês vão perceber aqui, ó. E é bom que assim, isso aqui também serve pra vocês como um gameplay do santuário, né? Você viu, tô sozinho, não tem ninguém aqui. É lógico, se eu pegar um pouco de mana, se eu pegar um pouco de mana aqui, vai ajudar bastante, tá? Mas. Vamos lá. Ó, tá vendo? 2000, né? Agora sim, eu vou inverter a arma depois, na próxima, e vou de a Celta. Tá? Aí vocês vão ver quanto vai dar de foco, tá? E sozinho, tá, gente? Opa! Agora, se você, tipo, se você tiver bônus de afinidade, é muita diferença de ponto. Ó, agora que eu peguei mana aqui, mas tudo bem. Ah, bichinho! E também é assim, gente, se quando você começar o jogo não for solo, vai ter mais pontos, tá? É que o solo vai dar menos, parece que tem menos bicho, mas parece ter menos. Parece, né? Mas... E aí dá pra ter uma comparativa, depois você faz o jogo sozinho ou faz em grupo, tá? Em média aqui, sem tá bufado, com afinidade, eu acho que dá pegar uns 100 mil de ponto, vamos ver se eu chego a pegar 100 mil. Que é uma boa, né? Vamos ver se consigo chegar a pegar 100 mil. Esse mapa aqui é um mapinha também ruimzinho, tem pouco personagem. Mas o bom é que você consegue manter a afinidade ali, tá vendo? Tá sempre acima de 90%. E as ZAL você vê, né? Ó, o legal também da ZAL, né? Perto 3 aqui, ó. Eu amplio meu dano da arma melee. Aí é tipo hit kill, bichinho. Violeta. Depois até dá uma pausa no vídeo, né? Ver quanto que tira do vermelho ali. É muito, muito dano, né? E você. Aí, pessoal, fala no comentário aí o que vocês estão achando da série, né? O que vocês acharam da série Baby Frame, né? Se era isso que. Se pegar um pessoal. Se pegar alguém, um player que nunca jogou. Ó, agora eu vou com a Celta, tá, gente? Opa! Tá, Celta. Não, tô com a alma ainda, tô com a arma primária. Secundária, vou falar aqui. Vai, filho. Aí. Aqui agora, vamos lá. Agora tô com uma celtrinha aqui. Se deu, né? Pra pessoas entenderem, desde o comecinho. Aqui vai ser melhor, ó. Vamos ver quanto vai dar aqui, ó. E esse é o batendo, tá vendo? Nossa, eu vim de tendo também, ó. Vou dar mais ponto, ó. Você vai brincando, entendeu? Que a ideia é você upar todas as escolas ao mesmo tempo. Mas você pode. Nada impede você só upar uma escola, tá, gente? Se quiser só upar uma escola, não tem preocupação, não, tá? Eu tô achando que a minha seta tá ruim de recarregar às vezes, sabia aqui? Olha lá. Deu 10 mil, tá vendo agora? Olha lá. Já melhorou, tá vendo? E essa. Aí depois a gente vai ver quem que recebeu a pontuação no finalzinho, tá? Vamos ver depois que. Porque eu tô usando a melee, né? Olha, tá vendo? E bom que é o seguinte, eu tô mantendo ali, gente, ó. Mantendo ali a eficiência alta, tá vendo? E porque assim, eu sempre bato nessa tecla aqui de estar fazendo o santuário, porque eu aprendi assim, eu não vi vídeo de ninguém, tá, gente? O que aconteceu? Quando eu comecei a jogar Warframe, já tem 2 anos já. Aí quem me conhece bem antigamente, sempre joguei Diablo. Sempre. Eu fiquei muito tempo viajando pelo mundo afora aí e tal, outros lugares. E aí sempre que eu podia eu jogava, mas se eu jogava Warframe eu não tinha tempo, né? Warframe, jogava o Diablinho, né? E alguns amigos meus, o Marlon e o Gustavo, que também jogavam bastante Diablo. Falou, Dan, tem um jogo aí chamado Warframe. Aí eu comecei a jogar. Gente, não entendi nada do jogo, pode brincadeira. Criou a conta, aí ó, um monte de sabio de. Quando eu tinha a Twitch Prime, né? Amazon Prime, desculpa. Aí eu peguei, montei lá, veio a Trinity Prime, mandaram pra uma build lá e. Aí faz isso, festa aqui, assim. Eu tava jogando Diablo e eles me chamavam, vem pra casa, vamos fazer isso aqui. Tem um alerta, tem isso. Eu ia fazer uns alertas, fazer uns eventos. Eu não tinha a menor ideia que tava fazendo, mas tava indo, né? E aí chega um momento que chegou no jogo, eles param de jogar, que também ia 20
2, de 3, alguma coisa. Fiquei no jogo sozinho, aí eu parei de jogar. Aí eu fiquei jogando um pouco de Diablo uns 2 meses, assim, né? Aí eu falei, ah, vou voltar a jogar isso aí. Só que eu não tô entendendo nada, aí eu fiquei vendo assim, o pessoal falou, ó, faz isso aqui, sabe assim, mas eu te falo que eu passei bons 6 meses sem ter nada pra fazer, sabe assim? E fazia lá, tal, tal, e aí comecei a fazer muito isso aqui. Porque um amigo me falou, sabe o que você faz? Faz santuário, elite e tal, pra você formar umas relíquias. Aí fiquei farmando, não tinha nada pra fazer no Diablo e vinha pra cá, e ficava farmando. Gente, eu devo ter feito isso aqui, fala brincadeira, eu devo ter feito isso aqui. Sem exagerar, nada, sem exagerar. Eu sei que vai ser muito mais que isso, tá? Eu devo ter feito mais de 500 vezes aqui. Mais, já levo 8. Mais, bem mais, tá? E aí eu consegui mais 10 mil platinas só vendendo item disso aqui. Vamos ver como tá aqui, ó, nossa evolução. Olha lá, 7, 11, tá vendo? Estamos mantendo a média de mais 10 mil, né, gente, ó. Mais 10 mil. Tá bom. Sem nenhum tipo de buff, sem ninguém pra ajudar. Só a gente aqui, né? Então o que eu vou fazer? Aí eu vim pra cá no Santuário Elite e fui farmando. Chegou o ponto e eu fui somar quantas relíquias radiantes eu tinha. Né? Depois de, sei lá, uns 5 meses, né? Aí tinha 2 mil relíquias. Falei, ah, o que eu vou fazer? Ah, vou juntar 5 mil. Aí juntei. Só que nesse meio tempo, né, um amigo meu voltou e falou, Dan, você tá fazendo um Santuário Elite direto, né? Tô. Você tem parte da Latum Vandal? Latum Vandal? Como assim? É parte da Europa lá no Santuário Elite. Aí eu falei, sei lá, acho que deve ter. Quando fui ver, gente, aí você se prepara. Eu tinha 11 sets da Lato Vandal e acho que 12 ou 13 sets da Brato Vandal. Tinha. E assim, eu não tava evoluindo muito, eu também sei 15 e ficou um tempão lá, entendeu? Aí ele falou, Dan, você tem platina pra dar com o pão aí, como assim? Isso aí custa caro pra caramba. Aí quando eu vi, aí né, aí eu comecei a anunciar pra vender, entendeu? E aí. Você comprar, eu comprei espaço, comecei a comprar Riven, comprava espaço e fui comprando, entendeu? Aí eu falei, puxa, sabe que pra conseguir platina, né, fora vender itens primes, o Santuário Elite é muito bom. Porque assim, além de pegar relíquias radiantes, te dá uns itens pra vender. Gosto da conta aqui mesmo, gente, você viu, né? Eu tava com 0 platina ontem, fiquei fazendo, e ó, que eu não tô fazendo, gente, eu não tô fazendo muito Santuário, ainda não estou. Assim que essa conta tiver tudo já upadinha, bacaninha, o que eu vou fazer com essa conta aqui? Santuário e arbitragem, entendeu? Aí eu vou pegar as platinas e comprar espaço de arma, espaço de arfreio. A família nem precisa de tanto mais. Espaço, outras coisas que eu preciso aqui. E aí se vão vir em 2 meses, eu vou falar assim, eu vou marcar. Ó, que eu já vendi, ó, eu já vendi nessa conta 2 set Latum Vandal e 1 set Braton Vandal. 300, 400, 500, já foram 600 platinas só aqui. No Santuário Elite, olha que eu não fiz muito, tá? Vou ver, deixa eu trocar de arma aqui, ó. Vou jogar uma cara de um pouquinho. Peraí, cadê o personagem? Deixa eu... Não me puxa, maldito, eu tava dando um tiro em você. Dá um tirinho aqui, ó. Ah, esses bichinhos é uma peste, não é? Ah, maldito, vai lá. Toma, com bala, bala. Eu quero dar uns tiros com essa arma aqui, pra dar um pouco de XP. Ah, agora já foi. Duas bichinhas me puxando. Vamos lá. Ó, 8, tá vendo, ó? Se for perceber, gente, realmente estão conseguindo mais de 10 mil pontos, né? De foco, né? Puro rodada, né? Vamos lá. Vamos pegar aqui, ó. 1000, 3000, ó. Tá vendo, ó? O que aconteceu? A Celta, não tô usando muita Celta, né? Tá muito mais na Sarin do que aqui. E também, ó lá, nasal, tá vendo, ó? Como que eu falei pra você, tá vendo, ó lá. Fora a Sarin, que tá pondo bastante, olha a lente lua dando resultado na nasal, tá vendo? Entendeu? O que eu vou fazer? Então assim, a lente normal, né? Vocês perceberam que a lente normal pra lente superior, né? Tá indo muito mais ponto, tá vendo? Na Sarin do que na própria Zal, tá vendo? Mas por quê? Porque a Sarin, ela mata muito mais com o veneno dela e com o ult dela, entendeu? Do que a minha Zal. Beleza? Mas o que vocês perceberam lá? Como eu falei pra vocês, né? Como eu não quero estragar as minhas lentes lua, eu podia muito bem colocar a lente lua na Sarin. Só que assim, vai chegar uma hora que eu vou estar com a lente lua na Sarin, mega upada aquela lente que eu coloquei, tá? E aí eu vou ter que tirar a lente dela pra poder upar outras escolas, porque a Sarin vai ser inviável jogar com ela. Que aí que eu prefiro fazer? Eu pego a escola, troco de lente na Sarin, certo? Pego uma lente superior nela lá. Depois que tiver muito upada, e vou pôr na outra escola ao mesmo tempo, tá?
E aqui, ó, eu tenho que matar um pouco mais com a minha Celta, entendeu? E aí eu posso, assim, quando eu for fazer uma missão, né, externa, eu faço com as minhas duas armas já tá upadas, tanto a minha Celta e quanto a minha Kairos estão com a lente de Eidolon, né, também, né? É, também, talvez, aí vocês lá. Vamos lá. Mas vocês viram que tá dando... Ó, agora eu vou matar aqui, viu? Deixa eu matar aqui com essa arma aqui, ó. Vamos lá matar agora essa aqui, ó. Vou matar com secundária aqui, ó. Tá vendo? Não vai dar tanto ponto, porque assim, ó. Ele tem 5 azal. É só um complemento aqui, peraí. Senão eu vou dar menos ponto aqui. E aí, também os infestados eles vão estar. Tá... E assim, enquanto veneno da Sarin. Ih, eu tô num ataque ali, ó. Deixa eu ver agora sim. Aí. O infestado ele consome mana, mas só que assim, depois você matou um, meu. Você vai picotando, vendo tudo que é lado aí. Vamos ver se eu consigo aqui manter os 10 mil pontos ali, ó. E as altas batendo, que é uma delícia, hein. 3, é, não deu, que eu fiquei rolando aqui no comecinho ali, né. Mas no geral estamos aqui com uns 30 mil, 40 mil, né. Quadrado 6. Vamos ver, estamos com 40, 50, 60, 60 mil. É uma boa pontuação. Lógico, se vir aqui com mais pessoas, vai dar um pouco mais de pontos, tá, gente? Mas eu vou tentar zerar, como são ainda não tão... Não vai dar 9, não é? São perto das 9 horas. Então agora o que eu vou fazer, gente? Todo dia, né? Eu vou fazer santuário bastante, pra zerar o foco aqui, né? Deixar todas as minhas escolas upada no máximo, né? Pra poder depois iniciar a nova série. Isso, vocês vão gostar da nova série, rapaz. Se vocês acharam Baby Frame forte, vou lá. A outra série vai ser muita coisa legal, gente. Muita coisa bacaninha. Vai ser muita coisa. Vai ser show. É propaganda. Não, e não é propaganda enganosa. Vamos lá. Deixa eu me afinar demais. Manter. Ó, tá vendo? Ó. E assim, você viu, né? Tô fazendo aqui sozinho. Tô conseguindo manter até uma boa eficiência no cantinho. Você tá vendo o reloginho lá em cima, né? Uma boa eficiência. Conversando de boa com vocês, tá? E mantendo aqui a esperança de vir uma parte da Latam, da Bratton. Mas tá bom, vendi hoje uma, tô feliz. Não, e pior que ontem, tinham 3 players comigo. Mas dia 24 e mais dia 28, né? E eu, Sarizinha level 10. Caralho, essa Sarizinha level 10 tá fazendo aqui e tal. Aí quando deu rodada 6, eles saíram, né? Aí migrou o host e fiquei 7 sozinho. De boa. Fiz a 7 sozinha e na 8 veio o BP da Latam, da Bratton Vandal. Só o BP custa 200 platina. Só o BP. Mas eu vendi completa porque eu já tenho guardado os itens. Eu prefiro sempre vender completinho. Ó, que legal, ó. Aqui vai dar bastante ponto de foco. Missão forte. Vou apertar o trailer logo. E restar a vara e tudo aí. Opa, já aperto a foto aqui. Já uso um pouquinho essa arma aqui. Vai. Essa aqui é boa pra matar de distância, cara. Ai, caí no buraco. Não! Eu não entrava aqui não, maldito! Ah! Vamos ver, consigo voltar aqui a tempo. Temos aqui alguém. Aí no meio disso aqui, eles colocaram o quê? Eles colocaram um anciente aqui pra roubar a mana de você, viu? Mas a gente bate bala nele aqui. Vamos ver se eu consigo recuperar um pouquinho do meu ponto ali. Ó, 4, ó, tá vendo? Deu 10 mil também, entendeu? Se não fosse brincando de usar outra arma, eu teria feito mais ou menos, mas tá bom. 10 mil eu acho uma pontuação legal, entendeu? Mas uma conta babyzinha, né? E tem que falar que tem alguns mapas que não estavam tão bons. Vou trocar de arma aqui. Tá bom, Marcelo, aqui, ó. Marcelo, tem muito Nullify ali, ó. Tá bom, eu sei que pensei em cair um pouquinho aqui, tá de buena. O Nuli, sempre tenta pegar esse Nullify, gente, porque assim, como fica muito bicho protegido ali, ele acaba não espalhando veneno, né? Então, tá aqui, né? Deixa o likezinho, joinha, né, gente? E aí, tá, não pode nem falar aqui. E assim, sabe o que vale a pena? Porque assim, se você vir upar aqui, sem essas configurações que eu fiz aí da lente, meu.
Dá, ela vai dar um pontuação de maestria, mas às vezes você não consegue zerar o foco do dia, né? E aqui dá muito ponto. Muito ponto. E aí vocês entenderam, né, gente? Eu vou deixar de fazer a lente luas, né, pro nasal. Porque é nasal eu fico sem me preocupar muito em... E eu fico brincando lá, troca zal, ah, vou subir mais um pouquinho da de Unairu. Troca zal. Agora vou subir mais isso aqui, eu troco de zal, entendeu? E vou fazer 5 zals diferentes, viu, gente? E fortes, viu? 5 zals diferentes, bacaninha, vocês vão acompanhar depois nos outros vídeos da outra série. Tá, umas zals top. São, eu já fiz 15 tipos de zal. Vamos lá. E eu fiz umas zals bacaninhas, meu. As aulas da Ember, rapaz, as aulas da porrada, vamos lá. Meu, eu acho que tá com uma coisa... Vai, filha. A minha arma, a Celta, tá demorando pra dar ela pra ela carregar. Depois lá pra gente vou ter que colocar alguma coisa pra carregar rápido isso aqui. Vamos aqui pra cima pra matar esse bicho aqui. Aqui esse incêndio tipo, maldito. Pô, minha mana. Vai, compra a mana. E aqui a afinidade não é. Esse aqui é um mapinha chato de fazer, tá vendo? É um mapa novo. Não é um mapa tão bom, tá vendo? Ó, aqui deu 5. É, mantive os 10 mil também. No geral, tem que ficar bacaninha, ó. Vamos lá. Ó lá, 50, 60, 70, 80. É. Não chegou aos 100 mil que eu imaginava, entendeu? Mas tá bom. Nada que em 4 santuários não desse jeito. É lógico, depois que eu entrar num jogo público, eu tenho mais chance de ter mais ponto aqui, tá, gente? Então vamos finalizar aqui. Vou usar o 4 aqui, usar o 6 também pra poder meter mais nisso aqui, ó. Ó, level 109, ó. E vai ter umas alterações aí em breve, pelo que eu entendi lá. Pode ser que ele me contou aqui. Vai vir um modo mais hard do Warframe. Então vamos preparar o Baby Frame pra isso aí, rapaz. Não é pra matar o bicho level 100. A gente vai fazer o Baby Frame ficar Ultraman aqui, ficar forte. Vamos lá, já tô finalizando. Você ficou até aqui, deixa o likezinho, joinha, né, gente? Não esquece de deixar o like no vídeo, tá? O vídeo já tá. Ficou até que legal, né? Dá pra vocês perceberem aí como funciona. Sarinzinha tá com a vida. Eu vou mostrar depois o vídeo da Sarin, tá? Mas já tem um vídeo dela, né? Então vocês vão ter que ver lá no, na Bíblia das... Aqui tem a Zal e a Sarinzinha. Podia estar um pouco melhor essa Zal. Se é subir bem forte, tá? Mas é de boa aqui. Aí. E assim, gente, procura usar com sabedoria essas lentes, tá? Porque é um pouco chato de fazer. Então põe na... Eu aconselho você usar na Sarin. Se você gostar de outro Warframe, tudo bem, entendeu? Aí é um gosto pessoal seu. Mas eu tô mostrando que é possível fazer, né? Então eu vim aqui, ó, e tô fazendo. Sem edição. Não tem edição não aqui, rapaz. Aqui é ao vivo e a cores. Tá? Vamos lá. E tá batendo ali, hein? Um pouquinho mais de dano nessa sala aqui. Ó. Tá pro pau. Vai tomar uma parrada aqui também. Quer apanhar? Também. Se você não vir aqui. Isso, eu posso até continuar, tá, gente? Querendo pegar isso aqui, ó. Pronto. Vamos lá. Então vem aqui nosso finale, né? Nós temos aqui 4 relíquias adiante. Muito bom. 50, 60, 70, 80 e pouquinho, tá vendo? 80 mil. Certo? Vocês viram que no resultado final. O que compensou mais? Né? Não teve tanta influência aqui, ó, tanto na Karius quanto na Celtra. Mas, lembre, né? O que eu posso fazer depois? Lembra que eu vou ter 5 lentes diferentes? Né? Então eu vou estar substituindo. O que é o principal que eu vou estar upando aqui? Sempre na Sarin, eu vou estar trocando de lente, né? É lógico que se a lente 2 estivesse aqui na Sarin, isso aqui é pra 80 mil fácil, entendeu? Só que eu quero subir as escolas ao mesmo tempo, tá? Então o que eu aconselho você fazer? Tá? Se você usar uma lente. Uma lente de Eidolon na Sarin, seria interessante, tá? E a Lua, se você tiver paciência, você usa. Mas assim, eu acho que a lente Lua é interessante, tá? Se você tivesse um outro local pra colocar, se tivesse bastante ponto, tá vendo? Porque a Sarin rouba muito demais,
tá? Ou, tipo assim, você colar no Volt uma lente lua, na Sarin uma lente lua, no Equinox uma lente lua, tá? Ou você fazer 5 Sarin com 5 lentes diferentes. Também é uma oportunidade, tá? Mas se você quiser upar a escola muito rápido, você enfia uma lente lua na Sarin e vai embora, beleza, gente? Tá? Mas é bom que você consiga entender aqui, ó, que as lentes de Eidolon não faz tanta diferença, né? Que eu coloquei aqui, né? Uma lente que foi superior, né? Já na arminha já fez uma diferença, né? Uma lente de Eidolon, tá? E aqui você joga aqui uma lente de Eidolon aqui e uma lente lua aqui, igual eu fiz, né? Se você inverter, ia dar muito mais ponto. Beleza, gente? Mas deu pra ter uma noção, né? Então a gente gastou aqui uma lente. Mas como eu quero upar as minhas escolas ao mesmo tempo, vai ser bom assim. É, senão vai ser complicado. Beleza, gente? Então deixa o like, deixa o joinha e até mais. Ficou meio assim, meio eu sei que a lente é meio chata essa pontuação aqui, tá? Mas isso aqui também mudaria se tivesse um jogo em grupo aqui. Mas vocês perceberam que quanto de pontos conseguir nessa parte aqui, né? E aí, voltando aqui, ó. ESC operador. Tá? Então eu tenho aqui, ó, mais 61 mil de ponto. Um pouquinho. Mais uma missãozinha que eu fizer ali. Eu já zero isso aqui. Beleza, gente? Então deixa o likezinho, seu joinha. E até mais. Valeu, pessoal. Baby frame na veia aí. Deixa o likezinho.